Verdade. Tem que jogar de Chaitovski aqui pra matar a burra. 3, 2, 1. Caralho, banguei o cara do meu time, velho. Tenax. O cara ali. Ai, não pegou a minha caceta. 4465 240, tem diferença? Tem. Um é 144, um é 165 e o outro é 240. Essa é a diferença. Eles dão um trabalhinho. Lenda é um prata disfarçado? Cara, lenda é um prata rápido. Digamos assim. Porque os pratas eles ficam mais tempo base, né? Os lenda às vezes se mexem um pouco. Aí é a mesma coisa aí, ó, mano, switch kill aí, ó. Matou dois e vai continuar lá dentro da base, tá ligado? Por quê? Porque ele matou dois lá e na cabeça dele ele vai matar os cinco lá. Não consigo ver nem smoke. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível. E com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Vou abrir no meio da rosa, dar spray em todo mundo aqui e matar 5. Nossa senhora, velho do céu. Vamos assistir a gameplay do Ponto Style, do BR4 eSports, né? eSports! Tem que ter esse porém aqui, ó. eSports! Olha o eSports jogando, ó. Cadê o eSports? Ele tá aqui, ó. Tá pronto, menino, ó. Aparecer bufo, ó. Ó. Matou um, hein.
Que isso, meu amigo? Eu tô pedrentinho. Eu fui, hein? É todo mundo fora mesmo. Caralho, mas spray bom! É na Gamers Club, né? Quase de... Ai! Fudeu. Fudeu mais ainda aqui, ó. Rapaz, tô sentindo teu cheiro aqui. Caralho. Mano, a movimentação desses caras é muito... Que queira usar? Oh, nem sei o que eu faço, mano, agora. É só rushar meio mesmo. Caralho, a posição do cara, viado. Ah, mano, calma aí, velho. Calma aí, mano. Como é que não morre? Ah, vai o Senhor Supremo com a C4. Ele está com a C4. Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui. Sua opinião, qual a melhor resolução? Amigo, sou o cara que mais repete isso em live, em vídeo, em comentário, em resposta, em tudo. Guarda isso na sua mente. Não existe resolução boa e resolução ruim. O que existe é costume, meu amigo. Costume. Você se acostumar, você se adequar com uma coisa só. É igual a sensibilidade. Ai, qual é melhor? Sensibilidade baixa ou sensibilidade alta? Cara, é costume, meus amigos. Tira isso da cabeça de vocês, que existe resolução perfeita, mira perfeita, sense perfeita. Isso é costume, lindas. Eu vou ficar aqui, ó. Onde todo aqui, ó. É. Isso ela não quer. Depois vai liberando. Ih, marotei. Noventa e nove, né, seu desgrama. Tô pensando em pegar a pistola pra copo ficar com mais bala. Aí não vale a pena não. Comprar um monte de Desert VIP, não sei. A não ser que seja a búfalo, né? Se você joga com a búfalo também, né? Está procurando a conta de seus sonhos? Ou até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Fire in the hole!
pau na porca. Oh, shit.